Eu já te mostrei que dá para fazer o projeto de forma totalmente profissional com o CADe SIMU e mostrei feito lá as 4 páginas, sendo uma página da parte de potência, outra de comando, outra de sinalização e a da régua de bornes. Hoje nós vamos fazer a numeração dos condutores de potência e vamos elaborar a lista de materiais desse projeto de forma totalmente profissional com o CADe SIMU. Fica até o final para não perder esse conteúdo. Nós já vimos em uma série de conteúdos aqui do canal que dá para você aprender comandos elétricos aí sem sair da sua casa. Tem a playlist de comandos elétricos aqui disponível para você, disponível também sobre CADe SIMU e uma série de outros conteúdos. Essa sequência de vídeos aqui é para mostrar como utilizar de forma profissional o CADe SIMU, elaborando a lista de materiais, diferentes páginas e correlacionando todas elas para você entregar um projeto de forma profissional para o seu cliente. Então, se você acabou de chegar aqui e perdeu os outros conteúdos, fica tranquilo, termina esse vídeo, assista os demais vídeos que tem muita coisa aqui, muita novidade. Já aproveita, se inscreve, ativa as notificações, porque toda semana eu trago conteúdo útil para você, profissional da área elétrica, adquirir cada vez mais conhecimentos úteis e aplicáveis de fato. Então, chega de enrolação, vamos para o conteúdo que é agora. No último vídeo, então, nós chegamos até essa etapa onde eu tinha os projetos feitos aqui e agora nós vamos verificar as numerações. Então, se vocês observarem aqui, ó, L1, L2, L3, neutro, e terra na entrada de alimentação, uma alimentação em 380 entre fases, 220 entre fase e neutro. São 3 fases, neutro e terra, 5 cabos de 10 milímetros cada um. Agora aqui a numeração ficou o seguinte, a marcação dos condutores ficou R, S, T e neutro até a entrada do disjuntor geral. O disjuntor geral é um disjuntor trifásico de 50 amperes, porque é um cabo de 10 milímetros, e depois o condutor neutro passa direto. Aqui é como se fosse um barramento ou mesmo um pente de distribuição para os demais disjuntores. Segue ainda como RST. Observa que na entrada dos 3 disjuntores motores, eu tenho aqui ó, RST, RST, RST. 3 cabos de 4 milímetros cada um de seção transversal. Agora, se nós observarmos na saída do disjuntor motor 1, que é um disjuntor de 9 a 14 amperes, que tem um contato auxiliar que vai na página 2, coluna B, linha 2, observa, está aqui marcado, ele sai com os cabos de número 1, 2 e 3. Passa pelo contator 1, como cabo 4, 5 e 6, e após os bornes que vão para o motor vai como UVW. Se nós observarmos aqui na saída do disjuntor 2, então a numeração agora fica 7, 8, 9, porque eu parei em 4, 5, 6, agora a partir daqui 7, 8, 9, depois 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e 18, então 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e 18. Para o motor, sempre UVW, UVW. Se eu quiser colocar aqui como UVW1, UVW2, UVW3, eu posso, mas não é necessário nesse caso, porque vai diretamente para o motor, é o cabeamento que vem do motor e entra direto na régua de borne. Tudo isso daqui é XP1, porque é régua de potência com 1, 2, 3, 4, 5, 6... 9 bornes, então eu tenho 9 bornes de potência, mais 3 bornes de aterramento, na régua de potência, na régua de entrada, nos bornes de entrada, que é XZ, eu tenho lá 5 bornes, que são 3 bornes de fase, 1 de neutro e 1 de terra. Esses já são bornes de 10 milímetros. Então na parte de potência, o que você precisa saber e numerar é isso daqui. Então aqui agora nós conseguimos ver a parte de potência devidamente numerada, marcada com a seção transversal de cada um dos condutores, com os bornes de potência colocado, e a partir daqui a gente começa a elaborar uma lista. Olha que interessante. Ao observar aqui os bornes, eu já sei que eu tenho que comprar 5 bornes, sendo 3 bornes de fase 10 milímetros, 1 borne neutro 10 milímetros, e um borne terra 10 milímetros. Então eu já tomo nota disso. Tá aqui. A mesma coisa, eu preciso de 3 bornes de fase de 2,5 milímetros com um borne de terra de 2,5 milímetros. Só que isso é vezes 3. Então são 9 bornes de 2,5 milímetros e mais de fase, aquele borne cinza, e mais 3 bornes terra de 2,5 milímetros. Cada um desses vai levar uma tampa de fechamento de borne, então você já anota. Eu poderia colocar aqui uma outra folha, uma lista. E aqui você começa a fazer a sua lista, então você vai dando continuidade nela aqui. Então já fiz os bornes, todos os bornes estão feitos. Agora eu vou para o disjuntor motor. Você vai observando o diagrama e vai colocando tudo que está condizente. Eu sei que o disjuntor motor vai precisar de contato auxiliar. Então eu coloco aqui para o disjuntor motor, contato auxiliar. Então observa que na parte de potência, o que eu tenho aqui eu já listei, com exceção dos motores, obviamente. Coloquei todos os bornes, coloquei o disjuntor geral, coloquei o disjuntor motor, contato auxiliar do disjuntor motor, importante colocar, ok. E coloco também, aqui no contator eu ainda não coloquei porque depois eu vou entrar na parte de comando e vou verificar. Uma coisa que eu não coloquei no contator ainda de 20 amperes aqui, a tensão de alimentação da bobina. Por quê? Da bobina eu preciso ver qual é a tensão que eu coloquei no comando. Então eu coloco aqui e aqui eu consigo ver. Então o comando é em 220, complementei aqui. Então eu sei que eu tenho 3 contatores. Contato auxiliar, quantos eu vou precisar? Cada contator tem que ter pelo menos um aqui, né? Só que eu sei que eu tenho a sinalização. Então, o que eu preciso colocar aqui, ó? Coloco aqui o bloco de contatos auxiliares com 2NF e 2NC para cada contator também. O que mais que eu posso pegar daqui? O disjuntor de comando de 6 amperes. O que mais? Uma botoeira de emergência com um contato NF. Preciso de 3 botões de pulso normalmente fechado, o desliga é vermelho, NF, botão de pulso verde com um NO, são 3 peças, se você observar o botão liga, o start aqui é um botão de pulso, só que esse é verde. O que mais que nós temos aqui na lista de peças que nós não vimos ainda? Então o disjuntor já foi, o disjuntor já foi, botoeira de emergência já foi, os 3 auxiliares já foram, do disjuntor motor tá aqui, os 3 botões desliga, os 3 botões liga, os contatos auxiliares e as bobinas dos contatores também já estão, porque tá nos contatores. Então esse também já foi. O que nos falta agora? Verificar os pilotos de sinalização. Então por último aqui, nós vamos ter as lâmpadas, os pilotos de sinalização. 3 lâmpadas que me indicam quadro energizado e 3 lâmpadas que me indicam motor em funcionamento. Eu posso usar para equipamento energizado a lâmpada vermelha, então eu coloco aqui. E tá feito! Concluímos então o nosso projeto com a lista de peças. Agora o que nos falta? Falta numerar só essas páginas agora, numerar as páginas, numerar a fiação, e isso nós fazemos no próximo vídeo. Agora comenta aqui se você gostou do que você viu, se ficou fácil elaborar a lista de materiais da maneira como eu fiz aqui, e no próximo vídeo a gente finaliza com a numeração da parte de comando e sinalização. Você viu que deu para elaborar então a lista de materiais, a lista de peças aqui, nós fizemos isso de forma profissional, esses e outros conteúdos mais estão aqui no canal. Então, se você ainda não se inscreveu, já deu tempo, se inscreve aqui, ativa as notificações e não deixe de compartilhar com seus amigos. Te vejo numa próxima aula. Ah, manda pro seu grupo da faculdade, grupo de eletricista. Eu sei que você tem grupos de faculdade, curso técnico, a galera da área elétrica aí, compartilha com geral. Nos vemos na próxima aula. Até mais, tchau!